A gente não fica sem e o outro recebe o que precisa. Então, esse café também significa isso, partilha, que foi sempre uma marca registrada aqui da paróquia e que com certeza continuará sendo. Agradecidos a Deus também pelas pessoas que prepararam, que ajudaram, por você que trouxe, né, a sua mistura, né? E pedimos a Deus que nos abençoe e abençoe então o nosso café. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Fique à vontade, bom apetite para você. Amém. Vamos lá.